Oferecimento LG, fazendo parte do seu dia, todos os dias. Anteriormente usada para TV analógica, essa frequência do 4G vai permitir que as operadoras ampliem o sinal e a velocidade de conexão do serviço móvel. Isso será possível porque as ondas desse espectro alcançam distâncias maiores e conseguem passar mais facilmente por obstáculos. De acordo com a Agência Brasil, as operadoras Vivo, Claro e TIM já estão preparadas para expandir a sua cobertura nesta frequência. Além da capital paulista, o 4G de 700 MHz chegará também a Santo André, São Bernardo e São Caetano, alcançando também cidades vizinhas graças à maior penetração da onda. Procuradas pelo Olhar Digital, a TIM e a Vivo disseram que estão esperando o aval da Anatel para começar a operar a faixa nos próximos dias. Já a Claro não respondeu ao contato da nossa equipe.